E uma notícia triste. Um aposentado, ele foi morto ao reagir a um assalto na porta de casa na Zona Norte de Teresina. De acordo com testemunhas, assaltantes, eles tentaram roubar o relógio e também e um colar, né, desse aposentado. E ele reagiu e foi alvo dos disparos, ou seja, de dois disparos. O Tony Silva esteve por lá. Tem detalhes e você acompanha com a gente aqui na tela do Rota do Dia. Vamos acompanhar. Eram por volta de 9 horas da noite quando um senhor identificado como Abílio Marcelino, de 66 anos, estava sentado na porta de sua residência, momento que foi surpreendido por dois motoqueiros que já chegaram anunciando o assalto. Abílio teria esboçado uma reação e recebeu pelo menos dois disparos de arma de fogo, um dos quais teria atingido a testa do mesmo, que já caiu sem vida no local. Familiares informaram ainda que o senhor Abílio, ele sofria de transtornos mentais, o que poderia ter acontecido para que ele reagisse de forma ou um mero susto possa ter levado a este bárbaro acontecimento. Imediatamente, os policiais do 9º Batalhão da Polícia Militar do Piauí chegaram ao local, isolaram a área e solicitaram a chegada da perícia criminal do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, o DHPP, que ficará a cargo das investigações, e do Instituto de Medicina Legal para fazer a remoção do corpo. No velório, os familiares estavam perplexos, não estavam entendendo o que tinha acontecido. Todos revoltados, e o certo é que seu Abílio Marcelino perdeu a vida e os elementos não levaram nenhum pertence da vítima. Teriam se assustado e saíram com destino ignorado. Mas desde o tempo que eu chego aqui, que eu conheci o Abílio, que ele saiu mesmo só para receber o aposento dele. Aí chegava, eu estava para dentro, daí eu vim aqui no açougue, roubar uma carnezinha, um feijãozinho para ele comer, que ele morava lá mesmo, o irmão do lado, né? Mas a gente falava para ele, Abilinho, vai para dentro de casa, porque a gente falou, não, porque aqui é perigoso, Abilinho. Não, daqui a pouco eu vou, daqui a pouco eu vou, mas ele era bem bom, ele nunca deixou de ficar com fora. O pai falava, todo mundo falava, a vizinhança pedia a ele. Meu irmão, não tem ninguém aqui de porta aberta, passa para dentro de casa que é melhor. Um dia o policial veio e disse, você quer ficar tomando vento? Pois fecha a porta do portão do cadeado e senta dentro do seu terraço. O policial disse, na hora que o policial foi embora, ele abriu o portão e sentou bem aqui, ó. Mais um bárbaro assassinato na Zona Norte da capital piauiense. A gente só tem a lamentar porque o seu Abílio, ele, infelizmente, era um hábito. Ele gostava. Ele tinha uma deficiência, né, mental, mas tinha uma certa consciência. E ele gostava, né, de pegar um vento, de ver a movimentação ali da Castelo do Piauí, sentado na porta da sua casa. Por mais que a família às vezes falasse, eu falasse todo dia, menino, passa para dentro, né? É perigoso, tá na beira de rua, porque na Zona Norte e muitos lugares da nossa Teresina, você não tem mais a liberdade de estar sentado na porta da sua casa, nem durante o dia, quem dirá à noite, gente.